O Tony, ele quer que eu conte pro senhor que ele me pediu em casamento. Só isso? Você não vai dizer pro Dr. Afonso se você aceitou ou não aceitou o pedido? Não, eu... Não, para, eu não quero incomodar o Dr. Afonso, Tony. Mas para, o Dr. Afonso adora música clássica. Não, então eu vou contar a novidade. Que novidade? Não, a novidade é que eu aceito. Eu e o Tony vamos nos casar. Vamos casar, vocês dois? É, eu queria dar um jantar pra anunciar o casamento, não é? Mas eu... Mas ela achei é muito que... apressada, não conseguiu segurar a notícia, quis logo contar a surpresa pro senhor, doutor. É. Parabéns, Bárbara. Ah, não, obrigada. Eu não quis tornar público isso antes, porque o senhor entende. Depois do Paco, eu nunca mais tive ninguém. E o Paco foi uma experiência muito especial. Especial pra mim. E nós contamos com o senhor como padrinho, hein, doutor Afonso? Eu não sei se a minha presença no altar vai trazer bons augúrios, mas de qualquer maneira eu fico muito lisonjeado pelo convite e agradeço. Bom, e essa é a nossa música. Não, a Tony! A música que estava tocando quando nós nos conhecemos. Não, Tony, para! Mas o que você quer comigo, afinal? Posso saber? Pode. Eu quero você. Vai ficar querendo. Não, e você já não deu certo, Apolo. Eu não acho. Você acha o quê, então? Que é só estalar os dedos que eu saio correndo atrás de você? Eu tive que resolver uma série de coisas pra poder ficar com você, amor. Quem disse que eu quero ficar com você? Seus olhos. Mas a minha mente me diz ao contrário. Mas esquece a sua mente. Ela só atrapalha às vezes. Você não vai me convidar pra entrar? Não. É melhor não, é melhor você ir embora. Você quer mesmo que eu vá embora? Quero. Então eu vou. É você. Só você. Vou embora hoje. Fique logo sabendo, garota. Eu não vou desistir de você. Nós dois na floresta e no salão. Nada mais. Deita no meu peito e me devora. Então, Moa, quem era? Ah, não. Não era nada com você, não, Kika. Era o Apolo, um rolo meu. Um rolo bem enrolado, por sinal. E aí, o que ele queria? Ah, só desde quando que eu sei o que esse homem quer. Mas e aí, mandou o cara embora de novo? Não adianta, quando ele quer, ele aparece. Quando ele não quer, ele simplesmente some. Aí eu fico aqui, né, com uma cara de idiota. Mas é assim, pô, manda o cara pastar. Gente, eu vou dar uma volta. Boa noite pra vocês. Boa noite. Juízo. Tem ciúmes da Moa? Eu? Que isso, gato? Pô... Você sabe que eu tô na tua, né? Você me acha bonita mesmo, sabe? Você é a pessoa mais linda que eu já conheci. Não, só... Eu ainda não tô preparada. Você nunca... Ah, tudo bem, então. Olha, só vai rolar o que você quiser. A gente pode ficar só na conversa, no carinho. Assim tá bom pra você? Não.